E a minha amiga antiga. Tá. É a Lucinha. Manda, Lucinha. Fala aqui, fala, Lucinha. Oh, meu Deus. Lucinha. Ai, meu Deus. Vou mostrar pra vocês ela aqui, peraí. Tá velhinha, né, neném? Tá velhinha já. Quer nem saber, ela pula mesmo. Gosta de brincar. Não é pequeno, não. Aí, ó. Se aquieta, rapaz. Como é que tá aqui a situação de ração? Aqui tá uma fartura. Fartura? Fartura. Como farta é? Ração, farta madeira teara de peixe. Farta ração, farta. Farta as câmeras. Né? Meu Deus, eu fico morrendo de vontade de chorar. Vem cá. Vem aqui. Vem aqui porque você é fofinho, cheiroso. Cheiroso, neném. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Bichinho, ó, ele tem problema nas patinhas. Tem que dar uma cadeirinha pra ele correr. Vou ali buscar ração pra vocês, tá? Tá bom, cheirosão? Cheira aqui, ó. Aqui, ó. Tá bem? Buscar ração pra ela. Oi? Você é zangado, né? Eu sei que você é zangado. Mas eu sei... Aí, ó. Olha como a zanga dele passa, ó. A zanga dele passa, ó. É só no começo, é só pra botar ordem na casa, mas depois passa, né? Né, nenenzão? Você tá... Pequenininho, um gatinho. Olha o tamanhozinho dele, aí. É, não é nem tão gordo. Mil. Mil. Aqui, ó, tanto nenenzinho esperando pra ser adotado, ó. Olha, ó, como sou animado, olha. Ai, meu Deus do céu, ai, Jesus, ai, ai. Ali, ó. Olha lá, pra levar. Bora pra pipa. Pro pedreiro. Deixar o vento. Os gatinhos, depois que castram, eles engordam mais, porque ficam mais sedentários. Ah, então a ração pra gato. É tipo um gráfico mesmo. Aí fica gordinho. Ai, que dica. E aí, então a gente tem que levar pra gato castrado também, né? Eles têm a, eles... Hein? E o adulto. Gatos adultos. Esse, aí muda só o sabor. Esse é carne e tem um de frango. Bah, rapaz, eles querem comer. Vamos levar de um e de outro. De repente o gato não tá afim. É, não tá afim de ser. De carne, é como de frango. De repente na semana sai no pote. De frango aqui, como é, Bruno? É porque na semana sai vai ver que não pode comer carne vermelha, né? E... Aí vamos levar o de frango também, pra não... Então, são cinco aqui. Tá? Sabor sardinha. Fazendo uns donetes aí para a pipa, ó. Bora. Aí, precisa pagar? Não, né? Você quer uns reloginhos? É coleirinha pra gato. Aí, te liga isso. É o desodorante, né? Tem algum cheiro ruim no ambiente, aí você... Se o cheiro ruim no ambiente for o cachorro. É. Se o cheiro ruim for do sovaco do cachorro. Oi. Vai levar, Bruno. Está um pouco difícil, hein? Olha os fãs do homem. Tudo bom? Levar um, leva, menino. Ai, isso,
Cala a boca. Ela tira dinheiro. É bem no meio da gente, sei lá, mano. Ei, cara, cadê tu, cara? Isso aí, a Fundação A Pipa. Vive de doações, gente. A galera deixa animal abandonado lá. Tem muito animalzinho, mais de 200 animais. Precisa de medicamento, tanta coisa. Então, se você puder doar também, doe. Instagram da Pipa, esse que tá aparecendo aí. Foi lá que eu adotei a minha primeira cachorrinha, que já faleceu. Por isso eu tenho um carinho, assim, enorme por lá. E se você puder ajudar, se você puder doar, eles vão ficar muito felizes. E os animais também.